Matheus, tá me ouvindo? Agora sim. Opa! Agora sim. Eu acho que só o Matheus estava falando desde o início aqui, meus amigos. Me desculpem pela falha, mas o OBS desconfigurou a configuração do meu microfone. Porém, estamos de volta aqui. Se você não ouviu toda a ladainha que eu falei, é, agora vai. Bom que voltou pelo menos para a corrida. Bom que pelo menos para a corrida voltou. Não, você tá falando, pode falar. Oficial, não tô falando. Não tô falando. Não tô falando transmissão. Agora tá. Pode falar? Agora sim. Ah, agora sim tô falando, né? Isso sim. Agora sim. Beleza, beleza. Agora sim. E pá. Tudo bem, meus amigos? Viemos aqui para mais uma etapa da Loyalty Racing. É essa liga que é chancelada pela categoria DTM. Os vários carros aqui Chancelada pela alinhados. FIA. Com certeza. Vai começar, Matheus. Luzes vermelhas vão se acender. O público ali ansioso para começar a corrida. Luzes vermelhas acesas vão se. Vai ter largada, meu amigo. Largada dada. Enquanto isso aqui, vamos. Espera aí. Vamos ter que esperar os pilotos aqui. Agora sim, voltamos. Desculpa pelo erro, vamos lá. Olha tudo ali, o Matheus. Isso aí, espalhou tudo ali na primeira curva. Matheus Moraes, ele que se classificou em primeiro colocado no qualifying. O pessoal já vem começando a ganhar a posição aqui, ó. Kayan Vinícius já vem botando por cima, ele que largou em último, Matheus. Olha que isso! Muito bem ali, um congestionamento, mas conseguiu tomar posição ali de dois pilotos. E o Bruno Lompa já salta de quinto para quarto colocado. Olha, Matheus, temos abaixo. Olha, ele vai perder essa posição, hein? O pessoal tenta por dentro ali, vai ter um toque, não teve. Conseguiram passar. E o Caio Vinícius, Matheus. Olha o Caio Vinícius aí. Vai Aí ganhando várias posições. o Vitor acabou perdendo muitas posições ali. O Vitor caiu para último lugar Com certeza, na largada. deve ter algum problema aí na largada, João Vitor Cadiz. E o tempo tá bem estável, tá bem nublado o tempo aí. Com certeza. Parece que não teremos chuva, Matheus, mas o tempo tá bem nublado, tá bem fechado. Temos aqui o Bruno Lompa acompanhando o João Hens bem de perto. Como eu vinha dizendo no Qualify, não sei se vocês escutaram, mas parece que a Aston Martin veio com novidades aí para essa corrida em Assen, na Holanda. Opa, olha o Bruno Lompa. Parece que vai tentar jogar por dentro. Na verdade, ele vai ser por Fora. fora, hein? Vai ser por fora ali na disputa, lado a lado. Olha, deu uma cortada de curva legal ali o Jorge. Será que tomou punição, Matheus? Aí não sabemos aí, tem que esperar a FIA se pronunciar. É, com A certeza FIA aí. ali vai ser caso de investigação. Investigação. E olha o Otávio Alexandrino. Olha o Caio Vinícius, Matheus. Largou bem. Fez tudo certo e agora já tá ali em último dos que estão disputando. Porque o João Lucas já entrou no pit. Já tá 1,16 atrás do pessoal aqui do pelotão que tá grudado. O pessoal tá bem grudado, hein, Matheus, hoje, hein? Todo mundo ali na casa dos 3, 4 segundos do líder. Opa, olha o Pedro Viana ultrapassando. Pedro Viana ultrapassa e foi embora. E Bruno Lopa também vai de passagem, passando o João Reis ali. Conseguiu, parece que tracionar melhor na curva. João, olha, Matheus, temos bastante ultrapassagem. A gente que tava esperando ser um circuito mais travado sem ultrapassagem. O pessoal tá fazendo bastante ultrapassagem aqui. É isso aí. Até o momento é muitas ultrapassagens acontecendo, é um circuito extremamente sinuoso, principalmente depois da linha de chegada, tem uma sequência de curvas bem complicadas. E com DRS deve haver ainda mais ultrapassagens do que se era esperado. Se fosse antigamente não teria o DRS, com isso as ultrapassagens têm tudo para aumentar Isso aí, Matheus, comparado e com os ó. anos anteriores. O João Vitor já fez um 27 ali de volta. É a melhor volta da corrida por enquanto. Ele que tá na caçada do Matheus Moraes, que tá sempre na frente, né? O Matheus Moraes, ele realmente é um piloto diferenciado. Tá sempre ali nas primeiras colocações. Enquanto isso, o Marcos Martins já vem fazendo outra passada em cima do João Manuel. As duas Audi ali brigando.
Perguntar aqui é porque o primeiro não tem tempo, ali tá marcando o número de voltas completadas que Isso, ele deu. É exatamente. por isso que não tem tempo ali, tá escrito duas voltas lá. Eles completaram duas voltas e agora estão Opa! completando para a terceira. Dois pilotos abandonaram, Matheus. João Vitor Gadid e Otávio Alexandrino abandonaram a corrida. Ali o pessoal no paddock ali tá tentando entender o que aconteceu. Dois pilotos estão fora, então com isso temos só 11 pilotos, né, Matheus? É isso aí, 11 pilotos agora. Com isso aí, o Lucas ganha duas posições aí. Ele que tá com uma corrida totalmente prejudicada. Ele teve algum problema na largada. Com certeza, ele foi ali pro pit para tentar acertar o carro. Pelo menos ganhou duas posições aí. Torcer aí pro Caian Vinícius aí. Ele com certeza vai torcer pro Caian Vinícius ter problemas e ele poder Nossa, ultrapassar. então Enquanto passou o isso, João Matheus. Vitor assume a primeira colocação. Matheus Moraes é ultrapassado. Matheus, o que que aconteceu? Que ele foi ultrapassado e por muito, hein? Olha, Ontem ele até. foi muito bem. É, eu acho que o Matheus Moraes tá com algum problema. Deve ter errado a chicane ali, pelo que parece. Deve ter cometido um erro ali, deve ter passado reto na E tomou o chicane. slowdown, né? Pode ser. Deve ter passado reto na chicane e. Porque ele tá o tempo todo passando reto na primeira curva. O tempo todo ele tá passando reto lá. É, com certeza ali deve ter tomado slowdown, porque a diferença ficou bem grande ali. Mas, meu amigo, o Matheus Moraes vem tirando diferença. Opa! Só foi falar! Rodou! E olha que perigoso, Matheus, tem um acidente ali. Rodou, ficou de lado na pista e Matheus Moraes acabou de estragar a corrida dele. Ah, É a cara. Audi que vinha bem, a Audi vinha dobradinha, a Audi. Agora tem somente o João Victor ali na frente. Com certeza, e Matheus Moraes, agora que estava ali em primeiro colocado, se classificou bem, já está em oitavo. Pegamos aqui ao vivo com Em menos de quem uma volta. em menos de uma volta. E olha, Matheus, o Bruno Lompa tá a 4 segundos, mas ele estava em quarto colocado. Olha como ele já ganhou posições. Temos que acompanhar o tempo de volta entre ele e o João Victor. É Aí vão verdade. completar agora, ó. Agora vai ser interessante observar aí o tempo de volta dos dois. Temos aqui o João Vitor, vamos ver quanto ele fez de volta. 1,27, 1,275. 550, 1,276. Parece que o João Vitor ainda consegue manter um tempo de volta maior, um décimo ali, virando um décimo mais rápido do que o Bruno Lompa. É, já temos torcida aí no chat aí do João Victor aí, né? João Victor, o brabo aí, levando a Audi aí. Pra tentar fugir das duas Aston Martins que estão vindo atrás aí. Com certeza, e a Aston Martin que vem muito bem nesse campeonato, né? Depois de uma primeira corrida desastrosa da Aston Martin, na segunda e terceira, quarta corrida, já estão começando a recuperar o ritmo e fazendo a rainha ficar feliz. É. Eu tô Enquanto isso, achando. olha o toque dos dois aqui, Caio Júnior e Matheus Moraes que já teve problema, tá sendo agora atacado por Caio Júnior, ele que costuma ficar ali no fundo do pelotão, já tá fazendo uma ultrapassagem em cima do Matheus Moraes. Opa, Ele forçou demais. tá levando outra passagem, no Tá caso. Ele levando? tá Tava levando? perdendo, tá Ah, perdendo. ok. Então o Caio Júnior só teve que aceitar. Parece que ele deu uma forçada ali, mas acabou saindo do traçado. Acabou levando prejuízo com isso. Matheus Moraes tenta fazer uma recuperação nessa corrida. Depois da rodada absurda que ele deu, Matheus, ele tá com um problema. Ele tá saindo muito nas corridas, nas voltas dele. Ah, se tem asfalto é pista pra ele, tá? Ele tá usando tudo. Se asfalto é pista, tá valendo. É verdade. Desde que não seja brita, né? Tá valendo aí pra ele. Tá acelerando tudo aí, levando o áudio dele no limite. Ó, o Lucas tá fora. É, o João Lucas parece que teve algum problema aqui. É. E, se eu não me engano, teve o Vitor, ele voltou pra corrida, o Vitor. Se eu não me engano. Acho que ele tinha. Ele não tinha abandonado? Tinha ele Não, e não, o o. Khadid, ele só teve problemas na largada. Ele foi pro Ah, tá. boxes e aí tomou a pole decision do pessoal. Opa! João Vitor, Matheus, acabou de sair da pista. Enquanto isso, Bruno Lompa vem. Opa, rodou ali. Rodou, olha aqui que. Olha, isso foi um perigo absurdo, hein? Olha que perigo absurdo. Enquanto isso, Bruno Lompa. Agora lá vem a triveta da Tomate, lá vem a triveta da rainha aí, ó. É verdade. Enquanto isso, opa, vai ter troca de posições aqui. Pedro Viana tenta atacar o Herbert Jones por dentro, por fora. Não consegue fazer ultrapassagem. Enquanto isso, Bruno Lompa sorri de orelha a orelha e vai embora. Opa! Johannes e Pedro Viana se tocam. Esquece a triveta. Só falar, Matheus. É, falou da triveta. É isso aí. É. Olha, Matheus, o Igor Cruz, que geralmente fica ali em nono e oitavo, tem segundo colocado. Essa corrida tá totalmente louca.
Essa pista é muito sinuosa, bem complicada. Foi na hora que eu falar, lá vem a triveta fantástica da rainha. Aí as duas Astomates se encontraram e rodaram. Oh, Pedro. Realmente, a pessoa das Astomates aí tem que conversar aí, a montadora, porque do jeito não dá não. Reeditando o que aconteceu lá em Nürburgring, né? Hockenheim. Hockenheim. Foi Hockenheim. E também na última corrida, em Misano. Misano também teve BO entre os pilotos da Aston Martin. Inclusive um bateu por causa disso. Com certeza ali a Aston Martin tem que rever seus posicionamentos de equipe, porque assim vão acabar perdendo o campeonato, né, Matheus? O Kinsani aqui, ele correu aí, ele falou que correu só pra pontuar hoje. Ele tá com o braço quebrado, aí complica. Ah, não, aí é Então, complicado. correu pra, tipo, só alinhar o carro por motivo de patrocínio, né? Tem que Tem que alinhar o carro. mostrar o carro na largada. Fiz o quali só de uma mão, não aguento a dor por mais de 5 voltas, então não tem o que Caramba. fazer. Melhoras Teve. aí. Que você se recupere Talvez. logo. Já que tá com o braço quebrado, então. Muito provavelmente a próxima corrida também será afetada, a próxima corrida dele. Com certeza. Teremos ainda nessa sexta-feira mais uma etapa da Loyalty Racing. Dessa sexta, né? Nessa sexta. Às Vai 9 me... horas da noite. Já já. Dia do meu aniversário. Fui mexer aqui no negócio aí sem querer. Não, tudo bem. Fui atrás do calendário, apertei uma parada aqui sem querer. Pera aí. Vou tentar pegar o calendário aqui. E a corrida aqui fica mais morna, né? Depois daquele todo entreveiro que teve entre os carros, o pessoal vem rodando, fazendo as voltas ali de forma tranquila. A próxima corrida é em Brands Hatch. Terrinha da Aston Martin. Aston Martin vai correr em casa. Isso Aí aí. a pressão dos automáticos vai crescer bastante. Nessa aqui é território misto. Território misto, porque Holanda não fica. Fica até que um pouquinho longe da Alemanha, fica um pouquinho longe da Grã-Bretanha. Isso é misto. Campo misto hoje. Isso aí. Vamos aqui acompanhando o Bruno Lompa. Agora quem está disputando disposição ali é o Igor Cruz com o Marcos Martins, que já foi ultrapassado. O Igor Cruz estava em segundo colocado, acabou de ser ultrapassado pelo Marcos Martins aí. O Marcos Martins vai abrindo diferença ali. Uma disputa forte que parece ser a única disputa da corrida. Depois de todos os entreveiros, os carros começam a se separar um pouco. Começa a ficar só em vento de cruzeiro. E Mas daqui é a aquele pouco negócio chegamos na de. metade da corrida, daqui a pouco. É verdade. Aquele negócio de. Aqueles pneus. Opa, vai tentar por dentro? Travou a roda, vai tentar por dentro de por fora ali na chicane. Ah, abriu o DRS, parece que tracionou melhor e o Igor Cruz toma a posição de Marcos Martins de volta. Muito bonita a ultrapassagem, ele limpa, Matheus, sem problema. Só que vai tomar o X. Opa, aí com toque. Aí não dá, aí tomou o Aí é a toque. casa de. Ih, Opa, rapaz. rodou tudo ali também. Aí Ah, a casa coisa. de Ingolstadt fica desesperada, a casa de Ingolstadt. A casa da Audi. O sangue sobe na cabeça lá do pessoal lá. O pessoal Pessoal ali da desespera. Alemanha. Igor Cruz Rapaz. acabou de perder a posição pro João Vitor. João Vitor balançou ali ainda. E lá vem Balançou. a Aston Martin atrás ali. Parece que a Aston Martin vai tentar se recuperar ali com os dois pilotos que ainda. A Johans que estava com problemas. Enquanto isso, Bruno Lompa se distancia cada vez mais do pelotão. Opa, olha o Johans. Vai tentar fazer ultrapassagem por fora. Os áudios ficaram se perdendo tempo aí, a Tomate chegou. É verdade, Johans que se E o Matheus envolveu num Moraes é o acidente quinto ali já. com o Matheus Moraes. E ele já é o quinto. Já é o quinto. Recuperou. Tá escalando o pelotão. E o Johans ali na caçada para tentar tomar esse último lugar no pódio ali em terceiro colocado. Ah tá, quem falou isso foi o Otávio Alexandrinho. Agora que eu entendi. Ah, Obrigado aí sim. por falarem. Otávio Alexandrinho, então. Alexandrino, Alexandrino, não Alexandrinho. Alexandrino. Olha, Matheus, que olha tentar. Que isso, meu amigo? Ih, perdeu Eita, totalmente o papai ponto. do céu, que é isso, Jones? Ih, Nossa, aí não, o Matheus. aí virou bagunça. Aí é bagunça no pagode. Aí já parece que já abandonou.
Que isso, rapaz? É, agora o carro do Matheus Moraes ali com o vidro quebrado vai ficar todo torto. E o Bruno Lompa ri, né? Porque tá tudo acontecendo atrás dele. É, o Bruno Lompa tá nem aí. O Bruno Lompa, atrás. Ele só tem medo de ter que fazer ultrapassagem nos retardatários e acontecer alguma coisa com ele, porque dificilmente ele vai perder essa corrida. Olha o Matheus Moraes que foi prejudicado ali pelo... Opa, rodou também. Nossa, mas tá um sabão. Tá um sabão. Ah, também o carro dele tá danificado também, lembrando que ele deu uma panca muito forte no Johans. Deu uma panca muito forte. E o Hans parece que abandonou. Parece que realmente abandonou. Já deu back to pits ali. É, ele perdeu totalmente o ponto de freada. Ele foi pra grama ali tentando evitar a batida, porém não conseguiu. Ele tentou evitar a batida, porém não conseguiu. É, ele pegou em cheio ali o companheiro que tava sendo ultrapassado, que era o Igor Cruz, correto? Sim, não me engano, era o Igor Cruz, sim. Parece que não atrapalhou tanto o Igor Cruz, porque ele continua em terceiro colocado aqui. Ele levou um tapa de lado, foi no lado dele que levou. Ele e também o Johans, ele ficou preso na barreira de pneus que tem aí antes das curvas, no meio das curvas. Tem uma barreirinha aí, um totem de pneus aí que segurou ele um pouco. Verdade. O dano não foi muito grande. Enquanto isso, Bruno Lompa, Matheus, tá em primeiro, mas não tá nem aí. Tá fazendo a melhor volta, fez um 26 na última volta ali. Quem não tá nem aí. Esse público aí que tá olhando pra gente aí, ficando olhando pra câmera em vez de olhar pra corrida. É, assustador, né? Assustador, o pessoal ali parece que tá cobrando, ninguém tá de cara feliz. Temos aqui uma corrida aqui maravilhosa, o pessoal tá todo de mau humor. Ah, o pessoal deve estar fazendo protesto aí. Deve estar protestando aí contra alguma coisa da Holanda. Mas segue. É verdade. Bruno Lompa aqui e deu aquela esfriada de novo, né? Tava muito bom pra ser verdade. Matheus Moraes foi pros pits, hein? É, foi pro pits. A situação dele é muito, muito complicada. É, essa corrida aqui parece que já deu pro Matheus Moraes, né? Com certeza ele vai ter que ir lá, voltar aí dos pits de uma forma lamentável. O Johans voltou pra pista. O Johans só consertou o carro e continuou. Vou continuar. Depois dos problemas que ele teve... É, qualquer abandono aí ele ganha um pontinho, né? Qualquer problema ele pode ganhar algum ponto aí. Isso é verdade. O Otávio Alexandrino, falou aí que estava só 2 pontos o terceiro colocado no geral. Com isso esse incidente que aconteceu com ele aí na vida real não veio num momento péssimo. Num momento péssimo, ele que vinha brigando pela parte da frente. É, o Otávio Alexandrino, infelizmente, sofreu um acidente aí. Com certeza, desejamos a ele uma pronta recuperação. Olha, Matheus, temos pilotos aqui que tem até macacão, hein? Ah, tá chique, né? Tá chique o negócio. A Adidas tá ajudando aí a liga, né? Olha, tá envolvida a Adidas aí, ó. Macacão da Adidas, que é alemã, né? É. Adidas é alemã, então. A Puma também é alemã. Se não me engano, a Puma parece italiana, mas é alemã. Descobri recentemente. Aí depende. A Puma e a Adidas são da mesma família. O Adolf Hassler, sei lá. Ah, achei que fosse... Achei que fosse a Puma fosse italiana, por causa do nome. Não, é alemã também. Fiquei uma surpresa. Porque se fosse... Porque Puma e alemão deve ser aquele exagero, deve ser aquele alemão gritando bravo com a gente. É verdade. É, enquanto isso, parece que esfriou de vez a corrida. Deixa então aproveitar e passar a informação, né? Porque claro, deu problema. O pessoal ouvir. Hoje é aniversário do ex-piloto de DTM de Fórmula 1, Hans Harald Frentzen. Piloto que foi terceiro colocado no Mundial de 99 da Fórmula 1, a bordo de uma Jordan. Tem 3 vitórias na categoria, uma em 97 e duas em 99. Vitórias pela Williams e Jordan. Hans Harald Frentzen, que foi um grande rival do Michael Schumacher. Foi o maior rival do Michael Schumacher na base alemã. Sempre teve uma grande rivalidade com ele. E hoje em dia ele é piloto de carro funerário. A família dele tem o pai dele tinha uma empresa funerária
Se eu não me engano, acho que o pai dele infelizmente faleceu e ele herdou. Com isso ele pilota os carros funerários, ele pilota o rabecão. Quem diria, né? Depois de pilotar tantos monopostos e carros de DTM, carros de turismo. Fórmula 1, Endurance também, certeza que ele deve ter corrido, porque ele tinha, era lá ligado a Mercedes. Então, mais um aí anos de vida para o senhor Frentzen. Histórico piloto, muita gente conhece com certeza. Olha, Matheus, 14ª volta, faltando 10 voltas para se encerrar essa primeira etapa da corrida aqui em Assen, na Holanda. Temos os pilotos aqui encerrando suas voltas, fazendo de boa aqui, todo mundo querendo entregar o carro para casa, porque parece que ultrapassagem não vai rolar. É, agora os pilotos vão mais calma, né? Começar a levar as crianças para casa, não tem muita necessidade de forçar, simplesmente vão indo com calma. Com certeza, não tem necessidade de forçar o ritmo agora, só ficar em vento em velocidade de cruzeiro e entregar o carro para casa. Principalmente a Aston Martin, que tinha vindo com problemas ali em Herbert Rohens. Outra Aston Martin ali, muito linda essa pintura. Eu chamo de pintura Benegripe porque parece Benegripe. Pois é, até vai começando a aparecer os apelidinhos aí, né? Vai começando a aparecer. Pessoal fazendo suas voltas aqui do tranquilo. Público assistindo aqui de costa, com os olhos que tem na nuca. E é isso aí. 10 voltas aqui, vamos ver se vai acontecer alguma coisa, alguém vai rodar. Porque depois que o pneu fica desgastado, ainda mais esses carros da DTM que tem um problema sério com aderência nos pneus quando eles aquecem de forma sobremaneira. Vamos ver se o pessoal vai conseguir controlar o desgaste dos pneus, se vai conseguir controlar com temperatura, porque é importante para não ficar rodando do jeito que vários pilotos hoje rodaram aqui no circuito de Assen, um circuito muito sinuoso. Até já adiantou pra gente aqui que é um circuito difícil de ultrapassar, porque além de ser muito estreito, é muito sinuoso, muitas curvas ali que dependem da tração e da frenagem do carro da forma correta. Olha, o João Vitor está se aproximando do Bruno Lampa. É verdade, João Vitor ali que estava com bastante diferença pro primeiro colocado. Já está a 6 segundos. Lembrando, briga pelo terceiro lugar. Briga pelo terceiro lugar. Briga aqui terceiro. Pelo terceiro lugar. Vamos ver como é que vai ser essa disputa. Lembrando, Matheus, que quando os pilotos aqui na DTM chegam a 3 segundos, eles têm o direito, 3 segundos de distância do carro da frente, eles têm o direito da abertura do DRS, que é justamente a asa móvel aí sendo aberta para que os pilotos possam se aproveitar de um arrasto aerodinâmico menor e assim ganhando mais velocidade nas retas. É o que o Pedro Viana vai fazer na próxima zona. Já tá chegando, tá 8 décimos do Igor Cruz. Parece que vai virar presa fácil ali pela velocidade. O Igor Cruz, Pedro Viana, opa, deu uma espalhada a mais ali e foi ultrapassado o Igor Cruz. Opa! Voltou a rodinha na grama, meu amigão. Ele fez a falhada com a roda na grama, com isso o carro estabilizou todo. Enquanto isso, o Marcos Martins, que estava tendo péssima corrida, já está em quarto. Meu Deus do céu, os pilotos estão fazendo... Porque a prova estava calma. É, a prova deu uma acelerada aqui. Mas os pilotos que estavam lá atrás estão se aproveitando dos erros do pessoal que tá lá na frente, né, Matheus? É, o Viano já passou o Júnior já. É, o Caio Júnior ali já foi ultrapassado. Caio Júnior parece que ficou. Ficou pra trás. O Igor Cruz estava sendo atacado pelo Pedro Viana, já tá mais tranquilo, já tá com 5 segundos de distância pro quarto colocado, que é o Marcos Martins. E Pedro Viana não vai desistir, já tá aqui na cola do Marcos Martins depois do erro que ele cometeu. É, muitos erros de frenagem aqui no circuito de Assen. O pessoal tá freando um pouco antes da hora, um pouco depois da hora e acaba saindo da pista. É, até o momento aqui, observando aqui a vantagem, o Lompa agora mantém a vantagem aqui. Até aumentou um pouquinho, chegou a ser 5.7, agora subiu para 5.9. A diferença entre Bruno Lompa e João Vitor. É. A gente que está acostumado a ver o Herbert
e o Matheus Moraes lá na frente. Agora ver eles lá no fundo do pelotão é muito, muito diferente. Lembrando que na segunda corrida temos grid invertido. Então eles vão ter a oportunidade de novo de largar na frente. Pela segunda volta seguida, Bruno Lopes e João Victor chegam na linha de chegada com 5.7 de vantagem. Ó, o Martins ficou. É, o Marcos Martins teve algum problema ali. Foi ultrapassado pelo Pedro Viana. Pedro Viana foi embora já, ó, e abriu uma distância boa, hein? Provavelmente ele deve ter tido um countdown, Matheus. Deve ter tido algum countdown ali, um slowdown. É, ele saiu da pista, ele alongou muito a pista ali. Deve ter freado bem tarde ou ter no meio da rua perdido um pouquinho o carro. Com isso, o carro dele saiu um pouco mais de frente. Ou ele deu uma corrigida e foi lá pro perto da Brita. É verdade. Chegamos aqui na 17ª volta, faltando exatamente 7 voltas pro encerramento dessa corrida. Essa corrida que é praticamente um qualifying gigante da próxima corrida, que é a última nesse circuito de Assen. Vamos acompanhando a volta do Pedro Viana ali com a sua Aston Martin. É do Paul de Resta essa Aston Martin aí, não é, Matheus? É, número 3 aí é do Paul de Resta aí. Esse piloto de Fórmula 1. Paul de Resta. Correu pela Force India e fez uma corridinha só na Williams em 2017. Se não me engano, acho que foi 2017. Em 2017 ele fez lá porque Felipe Massa teve um problema de saúde. É, sexta-feira ele fez os treinos, Felipe Massa, mas no sábado ele não conseguiu entrar no carro, com isso Paul de Resta fez aquela corrida. Foi a última corrida que ele fez até hoje na Fórmula 1. Foi a despedida dele da Fórmula 1. É, despedida dele na Williams. Ó, o Marcos Martins vem baixando o tempo pro Viana. 1.4 de diferença, ele que já tem o direito de abrir a asa. Então, com certeza ele tem tudo para se aproximar aí do Pedro Viana, a não ser que o acerto dele não esteja bom, né, Matheus? É, realmente, nesse momento aí o pessoal vai começar a pensar bem, tentar dar aquela economizada, para não forçar tanto. É, apesar que é importante os pontos, né, o pessoal se classificar bem, porém, ainda temos mais uma corrida, então é importante levar o carro para casa para não danificar, não dar nenhum problema para a segunda corrida, que é daqui a pouquinho, mais uma corrida de 24 voltas. E o Bruno Lompo agora aumentou a vantagem e tá super tranquilo agora lá na frente. 6.2, antes chegou a ser 5.9, 5.7, agora subiu pra 6.2, agora tá bem tranquilo, trazendo a ponta dos dedos. Tá simplesmente administrando lá na ponta com sua Aston Martin, pra rainha ficar feliz. É verdade, faltando agora 5 voltas pro encerramento dessa corrida. O pessoal agora já começa a se distanciar um pouco. A última vez que falou isso, o pessoal se juntou rapidinho. É, conseguiram arranjar um motivo pra quebrar minha cara, né? Conseguiram rodar 350 vezes ali. O pessoal foi pra Brita, foi pro mato, foi pra tudo que é lugar, menos conseguiram frear o carro nas curvas. Pedro Viana, que parece ser o piloto mais próximo a atacar o adversário à frente. Esse carro que se dá muito bem. Ó, o Matheus Moraes tá no pit. Matheus Moraes foi pro pit. Com certeza alguma coisa aconteceu, Matheus. Depois daquele acidente feio que ele teve com o Johansson. Ele deve ter ido pro pit. Se ele tiver ido pro pit. Ele tá que nem o Johansson. Ele tá simplesmente andando aí na pista, testando o carro, aprendendo o simbi de pista pra segunda prova. Basicamente é. É, provavelmente deve ter entregado os pontos ali. Enquanto isso, o Jones vai pontuando, Matheus. Tá em nono ali. É, tá indo. Ele que teve uma péssima, péssima, péssima corrida, porque ele mesmo se colocou em situações ali que complicaram a corrida dele.
Simplesmente ele tá lá levando. Tomou uma volta de todo mundo já, tá uma volta atrás. E o Bruno Lopes nem está sendo atacado. 4 voltas para encerrar, Bruno Lopes tá ali já tranquilo, fazendo as suas curvas ali de forma bem suave, sem forçar muito o ritmo do carro, não tem necessidade, já tá 6.5 segundos de diferença do segundo colocado. Então, é só entregar o carro para casa e já era. Tá bem encaminhado aí, é só ele evitar errar, mas lembrando que essa pista é extremamente sinuosa. Traiçoeira, né? Uhum. Extremamente sinuosa. Vai se encerrar agora a volta de número 21. Na verdade, o número 20 se encerrou agora, foi aberta a volta de número 21. Faltando 3 voltas aqui para o encerramento dessa corrida. Bruno Lompa vem a passos largos para ser vencedor da primeira volta, da primeira corrida dele. Acredito que o Bruno Lompa não tenha vencido ainda corridas nesse campeonato. É. Ele que tem sempre problemas ali, ele e Iago sempre tiveram problemas ali e parece que dessa vez vai, hein? Pelo que parece aí, se não acontecer uma Opa! Carmagedon aí. O Igor Cruz saiu do traçado e já perdeu várias posições. Marco Martins passa ele. Caio Júnior ali já. Caio Júnior tá bem em distância dele, tá 1.28 de distância, então com certeza ele é disputando só entre os 5 colocados. Mas o Igor Cruz que vinha bem ali na terceira colocação, Matheus, perdeu o pódio. É, o Igor Cruz ali tá com o farol quebrado ali. Ele tá com o farol quebrado ali. Tem que apresentar alguns danos no carro dele. Porque, se não me engano, ele se envolveu, ele se envolveu num acidente com o Jorgens. É, o Jorgens bateu em todo mundo naquela hora lá, né? Foi tem 3 carros que ele bateu nele, no Cruz. Foi Cruz, Jorgens e o Matheus. Foi 3 carros envolvidos naquela batida. Agora o Cruz começa a perder ritmo. E o Victor tirando bem, hein? 3 segundos. É, Victor que tava ali 6 segundos de distância, meu amigo. 3.9. Daqui a pouco pode ter que abrir o DRS. Segundos mais rápido nessa volta, praticamente. É, rapaz, o Bruno Lopa deu um mole aí, hein? Comeu sopa, papou mosca aí, tá dando mole. Se ele ficar panguando muito aí, o João Vitor vai conseguir passar ele, ou pelo menos fazer uma disputa grande ali pela primeira colocação. Não tá nada decidido aqui no circuito de Assen. Cochilou, cachinho caiu, meu amigo. 3 segundos, Matheus. Olha só como tá virando rápido, João Vitor. Já pode abrir o DRS na próxima reta, João Vitor. Olha que temos ainda emoção. Será que vai conseguir tirar essa diferença de 2.9 segundos do Bruno Lompa o João Vitor? Já tá no visual, Matheus. Já tá no visual. Já tá 2.7. 2.7. Agora parece que a vantagem não tá caindo tanto como antes. Se encontrar nesse ritmo aí, mesmo o João Vitor sendo rápido, não vai chegar a tempo. Com certeza precisa não. Precisa tirar 2 segundos de novo pra ter uma chance em uma volta. Lembrando que aqui você não pode simplesmente botar o carro do lado e tentar ultrapassagem em qualquer ponto. Com certeza, temos poucos pontos de ultrapassagem aqui. Se dirá nenhum ponto de ultrapassagem certo aqui no circuito de Assen na Holanda. Aí agora ele tirou um pouquinho, 27.5, 27.8, tirou um pouquinho. Só que ele precisa muito mais disso, né? É preciso muito mais disso, falta 2 voltas para 3.3 segundos. Então acho que... Teria que contar com o erro do Bruno Lopa, né? É, tem que tirar o coelho da cartola aí o João Victor, porque até o momento aí tá até que tranquilo o Lompa, tem uma gordurinha para queimar ainda. Com certeza. Aí o traçado aí, pra esquerda, ali, que tem uma linha reta ali, pra esquerda o pessoal de MotoGP faz. O pessoal da GDTM segue reto e faz a chicane. Ali é que era a principal diferença, traçado de moto pro traçado de carro. Com certeza aí. Um traçado que é bem interessante pra MotoGP, tá sendo bem interessante também pra DTM aqui, na Lotto Racing Team, na Lotto Racing League. Com certeza... O pessoal vai querer correr mais, treinar mais nesse circuito que é maravilhoso. Parece ser um circuito muito divertido de se correr.
Estamos nos aproximando aqui da abertura da última volta. Bruno Lompa já está aqui chegando na reta dos boxes. Vai abrir a última volta. Bruno Lompa na primeira colocação. Abre a primeira volta, a última volta. 1:26.5. Ali o Vitor fez 1:26.8. 3 décimos atrás do Bruno Lompa. Que vem se distanciando do segundo colocado. Enquanto isso, já vem se aproximando da parte final do circuito aí o Bruno Lompa. Tá chegando da metade do circuito. O Bruno Lompa agora já tem a bandeirada aí pra ele. Pra Nossa. Alegria da rainha. Com certeza, parece que dessa vez a Aston Martin tirou a zica. Vem Bruno Lompa fazendo as últimas curvas ali na ponta dos dedos pra poder manter o carro na pista ali sem cometer erro nenhum e sem entregar a vitória de bandeja pro João Vitor. Tirou entre aspas, né? Porque teve. Ela tinha tudo pra fazer uma triveta no pódio e dois de seus carros bateram sozinhos. Com certeza. Se envolveram em um acidente. Olha o Bruno Lompa. Vem se aproximando pro final do circuito. O Bruno Lompa fazendo as últimas curvas. Uma curva de alta pra esquerda. Reta final. Depois uma curva bem fechada pra direita. E agora vai. Passou da chicane. Bruno Lompa passa. Não perde mais. Bruno Lompa recebe a. Bandeirada em primeiro colocado, 1:26.1. E ainda faz a melhor volta na última volta, Matheus. Tirou onda total. Tava guardando o carro ali. Realmente tava até que na cara ali que ele tava guardando o carro ali. Guardando, economizando. Pra tentar no final fazer a voltinha mais rápida. Ele faz barba, cabelo e bigode. Termina em primeiro. E ainda fatura a melhor volta da corrida. Em segundo colocado ali, João Vitor. Terceiro colocado, Pedro Viana. Quarto, Marcos Martins. 5, Igor Cruz. Sexto, Caio Júnior. Sétimo, José Manuel. Em oitavo, Caian Vinícius. Nono, Herbert Jones, que teve muitos acidentes, se envolveu muitos acidentes. E lá em décimo primeiro, Matheus Moraes. Porém, ele não fez... Moraes abandonou. Ele não ultrapassou o João Vitor nas voltas e por isso... Ele não vai terminar na zona de pontuação, ele vai terminar em décimo. Talvez tenha sido algum problema ali muito sério para ele não poder, pelo menos, tirar essa volta que ele estava do João Vitor. Ele já deve estar conversando com a equipe aí em relação ao que fazer na próxima corrida, porque ele tá um tempão aí no box, por isso ele já deve ter. Tá focando nisso aí. Com certeza, discutindo a melhor estratégia ali para ganhar uns pontinhos na próxima corrida, Matheus Moraes, que provavelmente vai largar em primeiro na próxima corrida, Matheus. Será que é isso? Por isso que ele não quis. É, ultrapassar o João Vitor? Ué, são os 11 que investem ou são os 10, não? Boa pergunta. São os 10, se não me engano. São os 10. Devia ser... São os 10, então. No caso, ele fica em 11º. É, então foi péssimo pra ele. Foi péssimo não ter tirado essa volta do João Vitor. Cadide. Tivemos três pilotos ali que abandonaram a corrida. Enquanto isso, José Manuel vem pra encerrar aqui, já entrando nos pits. Caian Vinícius está parado aqui no meio da grama. Já foi. E... Para quem tá vendo DTM aí e não sabe, é... A DTM de verdade, a 2021, não começou ainda não. Começa dia 19 de junho, no circuito de Monza. DTM então começa dia 19 e 20 de junho. Vai ter duas corridas. Esse ano que tem pilotos. Um piloto bem interessante para se assistir. Alexander Albon vai estar na equipe. Correndo pela equipe Red Bull com um carro da Ferrari. É bem esquisito ver um carro da Ferrari pintado com as cores da Red Bull. No caso dele é pintado com as cores da AlphaTauri. Mas... Vai bem, ter. Bem confuso, né? É. Vamos lá, os carros aqui já se alinhando para a próxima corrida. Com certeza teremos mais emoções. Agora o tempo abriu, hein, Matheus?
Tá solzão. Antes estava nublado, porém agora o sol aí vindo com força aí e o calor holandês tomando conta. É verdade. Mateus, teremos só 9 pilotos aqui no grid. Marcos Martins se larga em primeiro, segundo Pedro Viana, terceiro João Vitor. Marcos Martins conseguiu assumir a primeira colocação. Quarto, Bruno Lompa, quinto, José Manuel, sexto, Caian Vinícius, sétimo, João Vitor Cadide, oitavo, Matheus Moraes, nono, João Lucas. E aí, o caster aqui, o transmissor, pessoal da transmissão, tá ali no último carro. Mercedes vermelho ali, só fazendo Só fazendo, só figuração ali. acompanhando, só acompanhando, só Só observando. observando de perto ali para tomar algumas tomadas bem cinematográficas para você assistir. A instância é largada aí, começo é bem complicado ali, tem duas curvas que você tem que carregar até com uma quantidade boa de velocidade. E depois outras duas que você tem que fazer ela com uma velocidade mais baixa. É, 45 segundos para se iniciar esse grande prêmio aqui, segunda etapa na corrida aqui no circuito de Assen. Depois tem uma reta. Depois das de quatro curvas tem uma reta. Que é até que grande, mas nesse começo não é permitido DRS, então vai ser bem difícil ultrapassar lá. Se não fosse o DRS, esse carro teria uma grande dificuldade de ultrapassar. Com certeza. Vamos ver o que nos aguarda, Matheus, nessa largada aqui. Na segunda corrida, no circuito de Assen, vão se acender as luzes. 1/24 de voltas. Agora sim, acende a primeira, acende a segunda, acende a terceira, a quarta aqui. Opa! Temos carro voando ali. O que aconteceu, meu amigo? Que bizarro! Tivemos a largada, olha só. Pedro Viana aqui já tenta fazer ultrapassagem ali. Olha, rapaz, carro lado a lado tentando fazer a disputa. No carro 97 sai na frente. Olha, o Pedro Viana já assumiu a terceira colocação. Ele que estava em quarto. Igor Cruz agora já assume a primeira colocação do João Vitor. Enquanto isso, deixa eu voltar pro box, senão vai dar merda. Voltou agora sim. Igor Cruz aqui em primeiro colocado com a sua Audi. Lá atrás o Matheus Moraes já sai fazendo um monte de ultrapassagem, uma atrás da outra. Não tomou conhecimento de ninguém que estava ali no fundo do pelotão. Foi embora ele que largou em último. Vai embora, meu amigo. Já tá em quinto, ganhou muita posição. O Bruno Lomba também já vem ganhando bastante posição. Enquanto isso, várias ali, tri-wide. Rapaz, opa! Tivemos acidente. Toma um toque ali no, na barreira de pneus. Matheus Moraes Pedro e o Aston Viana. Martin. Pedro Viana, Caian Vinícius. Todo mundo ali se envolveu. O João Vitor também. Se envolveram no acidente. Mas quem levou a pior foi o Pedro Viana, que ficou com o carro todo lascado e ficou lá atrás. Matheus Moraes também. Matheus Moraes, essas corridas aí tá. Ih, rapaz, Opa! Tem agora. carro saindo ali. Eita, rapaz, foi o Caio Vinícius. Caio Vinícius ali já foi ultrapassado por quase todo mundo. Só falta agora o Caio Júnior ultrapassar ele também. E o Marcos Martins fez ultrapassar em cima do Johannes. Johannes que não vem fazendo os bons grandes prêmios aqui na Holanda. Olha só, tem uma invasão aí, Marcel mandando três pessoas para cá. Sejam todos bem-vindos aí. Começou a corrida aqui Opa! agora. Todos bem-vindos. Enquanto. Opa! Chega pra lá! Chega pra cá que eu chego pra lá! Os dois ali deram um de Adriano Imperador. Um encostou no outro e jogando o outro para fora da pista, mas parece que foi tudo dentro do normal. João Manuel ali, José Bruno Manuel. Lompa no box. É, Bruno Lompa já entrou nos boxes. Enquanto isso, José Manuel aqui tomou a ultrapassagem do Matheus Moraes. Matheus Moraes, rapaz. Largou lá atrás, olha onde ele já tá, Matheus. Tá com força total indo para cima, se envolvendo nos acidentes, mas avançando sempre. Com certeza. Ali dando uns toques nos adversários ali, mas sempre avançando, fazendo ultrapassagens maravilhosas ali também. O Matheus Moraes. Essa curva aí do pneuzinho é complicado. Todo mundo agarra no pneu ali. Começa a rodar. É complicado. Marcos Martins também tentando fazer ali a ultrapassagem em cima do José Manuel. Pra assumir a quarta posição. Parece que agora se estabiliza mais a corrida, temos agora menos troca de posições entre os pilotos. E o pessoal continua olhando pro morro e não olha pra pista. É normal, né? Parece que é normal olhar para qualquer lugar que não seja na pista, sendo que a corrida é aqui
a estrela principal do nosso canal. Seja muito bem-vindo você que chega agora aqui na Loyalty Racing, no canal da Twitch. Enquanto isso, o Igor Cruz fazendo 1:27:1. Seja muito bem-vindo vocês que são amantes da velocidade, vocês que são amantes do Assetto Corsa. Temos o Ou você prazer. também que não seja nada disso, seja bem-vindo também. Seja Seja bem-vindo bem-vindo todo também, mundo. com certeza. Agora aí, normalmente as coisas aqui sempre tá tendo um certo domínio da Aston Martin, com normalmente quatro carros na frente, porém agora a Audi tá vindo com tudo aí. A Com Audi com certeza. três carros na frente. Quatro, cinco carros na frente. Os cinco carros que estão liderando a corrida são Audi. É isso aí, parece que o jogo virou. Antigamente tinha uns quatro Aston Martin. Porém, agora a casa de Ingolstadt, que para quem não sabe, Ingolstadt é uma cidade na Alemanha onde a Audi fica sediada. Por isso que eu falo, a casa de Ingolstadt deve estar toda feliz. Agora é só não fazer igual a Aston Martin. Sempre quando tem a Aston Martin junto, normalmente sai tinta, sai fumaça, sai tudo que é de ruim. Com certeza, Aston Martin ali mesmo. Opa, opa! Que isso, Marcos Martins? Perdeu a traseira ali, agora tem quatro. Olha aí. A boca maldita começando a Olha a funcionar. boca maldita. Outras Audi e a Aston Martin ali vão ultrapassando. Pedro Viana, que teve problemas, está ultrapassando agora o Marcos Martins. Que de ter era terceira que ele estava, não era? Tava em quinto. Quinto colocado, acabou perdendo várias posições, está oitavo agora. Enquanto isso, Igor Cruz, mais uma volta rápida, 26-9. Ó, Aí Marcos para Martins. Marcos Martins aí que tá correndo aí, para quem não sabe, o carro de um brasileiro que correu na temporada 2019. Lembrando que esse mod aí da temporada 2019 da DTM, que é uma categoria de Stock Car alemã. O carro do Matheus Martins foi pilotado pelo Pietro Fittipaldi na ocasião. Brasileiro. Que hoje faz umas corridinhas de Fórmula Indy. O irmão menor, né? Não, é mais velho. Pietro. É o Não, Pietro, Pietro, né? Pietro. Não é o Enzo, não. o Pietro, Pietro. Não, o Pietro, Pietro. Pietro correu. Ó, o Marcos Martins tentando se recuperar, tentando fazer ultrapassar em cima do Pedro Viana. Vai tentar por fora. E os dois ali na reta, lado a lado. Atrasou, retardou a freada, mas vai ter que sair do circuito. Opa, que isso, amigo? Que isso? Vai tirar o pé. Não, cortou, não foi só. Não cortou só a pista, não. Cortou cabelo, barba, fez bigode. Raspou sobrancelha, fez depilação no peito. Rapaz! Cortou ali feio a curva. Teve que deixar essa posição pra lá, por enquanto. Daqui a pouco ele tenta de novo. Pedro Viana que vem puxando ele no vácuo ali. Já vai começar a fazer o ataque em cima do João Vitor. Enquanto isso aí, os áudios indo embora aí. A turminha da frente indo embora aí. Será que O vai ser primeiro aqui na. segundo com a boa vantagem. Será que vai ser aqui na zona de DRS, Matheus? Olha o Marcos Martins. Vai tentar fazer ultrapassagem. Não consegue a velocidade necessária para fazer ultrapassagem. Opa! Olha a outra Audi ali sendo ultrapassada. Foi lá fora, meu amigo. E o Bruno Lompa também tá no meio desse bolo aqui. Ele falou que se pingar, ele é igual cachorro de rua. Se pingar uma migalhinha fora da mesa, ele já vai lá e abocanha. Olha só, por fora. Vai tentar fazer por fora ultrapassagem em cima do Pedro Viana, que tá com o carro todo quebrado. Vai Pedro tentar Viana por fez uma fora. ultrapassagem e automaticamente levou a ultrapassagem. Agora perde mais uma posição. Com certeza, Bruno Lopes tava muito mais rápido que ele ali na reta. Conseguiu fazer ultrapassagem, assumiu a sétima posição. Bruno Lopes que teve problemas nos dois circuitos. Vai tentar fazer ultrapassagem aqui em cima do Marcos Martins. Parece que a disputa vai ficar ferrenha aqui entre esses Ficou para pilotos. trás do Viana. Viana perdeu o ritmo. É, o Viana com certeza. Não, ele parou mesmo. Olha lá. Tá lentão. É, ele parou o carro. Parou o carro e tá fora da corrida. Deu o rage quit ali, com certeza teve algum problema. Acabou abandonando a corrida enquanto isso nos Júnior também aproximamos. fora. Júnior também fora. Opa, será que vai ter discussão ali no paddock para ver o que aconteceu? Não, ele tava, já tava em último já. Ele tava em último fazia tempo. Faz um bom tempo que ele já tava em último. Por isso então temos 9 carros do grid aí. Jorge fazendo acompanhamento ali do José Manuel, tentando fazer ultrapassagem em cima
e começa a se normalizar as coisas aqui no circuito de Assen. Pessoal que costuma geralmente largar lá na frente e ganhar as corridas está começando a escalar o pelotão ali e Lompa arrumando tá posições. Grudado no Matheus Martins. Bruno Lompa Bruno aqui Lompa. Tentando fazer ultrapassagem em cima do Marcos Martins. Vai tentar por dentro. Vai tentar por dentro na curva ali. Essa curva é perigosa. Tivemos vários acidentes. Freou tudo. Conseguiu fazer a ultrapassagem. Deu uma quicada ali na zebra. Vai tomar o X. Não vai tomar o X. Vai conseguir concluir a ultrapassagem com tranquilidade. Então, Bruno Lompa ali mostrando toda a sua habilidade como piloto. Conseguindo fazer a ultrapassagem limpa sem problemas nenhum. E defender a posição logo depois que, ultrapassou o seu adversário. Bruno Lompa vem fazendo boa. Opa, isso, foi só falar. Aqui, aí é La Boquita, recalcou rota aí. La Boquita dele, narrador. Acabou com a corrida do Bruno Lompa de novo. Passou reto ali, foi jogada WRC. Opa! Ih, Johannes, o que houve? Ih, vamos passear. Ah, achei que a gente ia poder passear pra Holanda. Achei que a gente ia poder parar na Amsterdã ali. Eu tava doidinho querendo conhecer ali. Mas o que aconteceu, rapaz? Não deu pra entender o que aconteceu. Se foi isso. Bugou, que... deve ser isso que aconteceu, eu não sei, mas automobilismo é isso. Não, bugs. Isso não é automobilismo aquilo ali. Ah, o Johannes voltou. Johannes tá fora da pista aí. É, ele deu uma volta ali e voltou, já tá aqui. É lag, deve tá lagando ele. Deve deu tá aquele. Deu aquele famoso da Ashe, né? Chegou, mas. Saindo fora. Enquanto isso, o pessoal já vai se aproximando ali da oitava volta. Opa, de novo. Não, mas hoje não é o dia do Jones, não, hein? Hoje não é o dia dele. Tendo muitos problemas. Problemas para frear o carro, problemas para manter o carro no circuito. Problemas de conexão, bug, travadas de roda. Tá tudo acontecendo, coitado. É, ele com um piloto bem regular ali que... costuma manter os seus tempos bem competitivos com relação aos seus adversários. Aí nessa corrida ele tá tendo problema, Matheus. É isso aí. Segunda corrida dramática para Aston Martin. Aston Martin não se encontrando nessa segunda corrida. A Audi tranquila até o momento. Fazendo os três primeiros. Os quatro primeiros, eu acho, na verdade. Três ou quatro primeiros? São três. Os três primeiros são da... Então, da Aston Martin, o Manuel, acho que eu não sei de dele, da Audi. Casas inglesas e alemães aqui no circuito. Agora que chegamos no primeiro terço dessa corrida aqui, 8 voltas. Temos mais 2 terços de corrida para serem disputados. Bruno Lompa, amigo, 1:26.4, melhor volta da corrida por enquanto. Tentando se aproximar novamente do Marcos Martins. Com certeza, e Matheus Moraes. Já tá colado ali no João Vitor, tentando assumir a segunda colocação. João Vitor que tá com 4 segundos do primeiro colocado. Essa distância já foi maior. Porém, o Igor Cruz parece que tá economizando o carro como fez o Bruno Lompa na primeira etapa. É, os 4 primeiros são Audi. A casa de Ingolstadt tá bem feliz até o momento. Os quatro primeiros Audi. A primeira Aston Martin aparece em quinto com o Johans. Martins é o sexto com Audi. Sétimo, o Bruno Lompa com a outra Aston Martin. Temos, pra quem não sabe, aí temos o campeonato aqui onde o Pedro Viana lidera com 64 pontos. Segundo pelo Herbert, que tem, se não me engano, acho que 53 aqui, tá meio ruim de enxergar aqui. Deixa eu até tentar aqui mudar a fonte aqui pra poder enxergar melhor. Porque a fonte aqui não tá no azulzinho tão claro, tá aquele azul neném, bem clarinho. Que tá difícil de ler, né? Quanto isso? Agora sim. Pedro Viana lidera o campeonato, tem 64 pontos. Seguido por Herbert Johans, 53. Otávio Alexandrino, ele tem 49. Lembrando que o Otávio, ele fraturou, tem uma fratura no braço. Tentou correr, mas não conseguiu, só iniciou a primeira corrida. Quarto é o Matheus Moraes, 47. Quinto, José Manuel, 46. Sexto, João Victor, 38. Sétimo, Marcos Martins, 36. Oitavo, João Souto, 33. Nono, Eduardo
Celso, perdão. 33, décimo Igor Cruz. 31, décimo João Lucas. 29, décimo segundo Igor Ferreira. 27, décimo terceiro Kevin Vinícius. 26, décimo quarto Rodolfo Peruca. Peruca. Da onde tirou peruca, meu Deus? Já tô inventando o nome pros outros. Puraca. Tem 24, 15º Iago Lompa, 21 pontos. 16º Bruno Lompa, 20 pontos. Aí o Bruno Lompa aí. É, os irmãos Lompa aí, eles que dividem em pontuação porque cada um corre uma corrida. 17º Robert Silva, 17 pontos. 18º João Cadide, 15 pontos. 19º Rafael Xenofonte, 12 pontos. 10º Gabriel Carpelin, 11 pontos. 11º Scarpelin. 21º Fabrini Silva, 11 pontos. 22º Igor Dias, 7 pontos. 23º Paulo Pinheiro, 6 pontos. 24º Caio Júnior, 4 pontos. 25º Jonathan Amorim, 2 pontos. E 26º Bruno Fantosi, 2 pontos. Isso aí, esses são essa pontuação do nosso, da nossa liga Loyalty Racing. Tem umas disputas bem apertadas ali. Os pilotos fazendo bastante pontos ali, que já estamos na quarta temporada, na quarta etapa, né, Matheus? Na verdade, estamos na quinta etapa já, aqui no circuito de Assen. É isso mesmo aqui. Aqui também tem o resultado das equipes aqui também, que já eu falo. Já passamos informações do campeonato de construtores aqui da Loyalty Racing. Mediação aqui, equipe da Mediação muito bonita, com seu vermelho e azul tradicional. Uma pintura aqui em cima do, baseada no carro da Audi, com o Matheus Moraes representando muito, sempre muito bem a Mediação. Tá 7 décimos de diferença do João Victor, parece que é um piloto mais próximo um do outro. Vamos ver se eles se aproximam ali e fazem uma briga interessante para que seja assistido. Enquanto isso, temos 11 voltas já completadas aqui. Tomar cuidado aí para os áudios aí não se envolverem em BO, né? Matheus Moraes aí já tá com vários antecedentes nessa corrida aí, nessas duas corridas de aço. Com certeza ele vai ser investigado, ele que se envolveu alguns acidentes polêmicos aí. Isso é. Marcelo perguntando se isso é Aceto Corsa. Aceto Corsa aqui com o mod da DTM 2019. Correndo nos circuitos mais famosos do mundo. Extremamente é a meca do motociclismo, da MotoGP. Exatamente. Matheus Moraes ali é o único piloto que está se aproximando do segundo colocado. João Victor está começando a tremer na base ali para não ser ultrapassado. Já está bolando sua estratégia para se defender dos ataques que o Matheus Moraes inevitavelmente vai acabar fazendo. Vamos ter DRS para os pilotos. Matheus Moraes vai tentar fazer a ultrapassagem agora, Matheus Moraes. Tracionou melhor, vai tentar por dentro. Só que ali o João Vitor se defendeu bem, conseguiu acelerar mais na reta. Só que tem pontos de ultrapassagem agora, Matheus. DRS joga por dentro, Matheus Moraes. Vai tentar fazer a ultrapassagem, não consegue. Fecha a porta ali. O João Vitor consegue se defender bem. Matheus Moraes vai tentar fazer por fora essa ultrapassagem na curva de alta, lado a lado. Olha só que bonita ultrapassagem. Linda ultrapassagem ali no capricho, meu amigo. Assinou? Assina aí, Matheus. Assina que é tua. Que bonito. Linda ultrapassagem. Limpo, tranquilo, sem cortar pista. Muito bem, Matheus Moraes. Mostrando por que é um piloto escolhido pela Mediação. Por que é o piloto que está sempre ali no pilotão da frente. Muita habilidade, muita calma, frieza e segurança ali fazer a ultrapassagem. Parabéns ao Matheus Moraes. Igor Cruz vem liderando a pista aqui, vem liderando essa etapa com tranquilidade, sem fazer esforço. Não tá fazendo besteira, não tá fazendo overdrive. Tá só mantendo a diferença ali entre o segundo colocado. Quando vê que o calo aperta, ele dá uma acelerada.
Só que o João Vitor não vai deixar barato não, hein, Matheus? Ele quer recuperar essa posição do Matheus Moraes. E quando acontece isso, quando as pessoas vão com muito sede ao pote, sabe o que acontece, né? É, vai com tudo aí. Busca da recuperação. Com certeza. Ele que estava em segundo colocado foi ultrapassado ali pelo Matheus Moraes ali na ultrapassagem ali. Uma manobra muito bem feita do Matheus Moraes. Vem tentando recuperar o prejuízo que ele tomou. Fez a chicane ali do pneuzinho. Vamos ver se ele consegue se aproximar mais do que isso do Matheus Moraes. Quanto isso, no resto do grid, dificilmente teremos outra disputa, a não ser que tenha um acidente. Ainda faltando 11 voltas para o encerramento dessa segunda etapa, encerramento direto do circuito de Assen aqui na Holanda. Essa etapa de Assen, né? Exatamente. Encerrando o circuito, né? A segunda corrida no circuito de Assen. E por final, encerrando a quinta etapa da Loyalty Racing League. É, então essa é a corrida, a décima corrida, então. Exatamente. Todas as etapas têm duas corridas, uma com grid invertido e outra com grid de qualifying. Então todas as etapas têm duas baterias aqui, para a gente poder curtir bastante aqui os circuitos, que são maravilhosos. Já tivemos... Opa! João Vitor ali teve algum problema. Perdão, essa é a quarta etapa. Quarta etapa. É a quarta etapa, essa é a oitava corrida, quarta etapa. Com certeza. Próxima sim é a quinta. A quinta é Brands Hatch, nessa sexta-feira. Brands Hatch. Direto lá da Inglaterra, nossa equipe de transmissão vai transmitir. Claro que a equipe de transmissão transmite, então é esse que é o trabalho dela. A gente vai estar lá para conferir com certeza essa mais uma etapa bem emocionante. Matheus, como é que é o circuito de Brands Hatch para quem não conhece? O que você acha que pode, o que você espera para que os pilotos consigam extrair daquele circuito? A Brands Hatch é um circuito que já recebeu a Fórmula 1 nos anos 80, 70, 80 recebeu, teve algumas coisas de Fórmula 1 lá. Circuito repleto de história e tem um traçado curto e um traçado longo. Um traçado longo, onde que eu ainda não sei o modelo que vai ser adotado, mas provavelmente será um traçado longo. No traçado longo tem curvas de altíssima velocidade e retas também de altíssima velocidade, retas até que algumas retas longas. É uma pista muito bonita, que tem subidas e descidas. É uma obra de arte aquela pista. E deve estar repleta de disputas. Com certeza, Matheus. Parece que teremos disputa aqui entre o terceiro e o quarto colocado. José Manuel já tentou ultrapassar o João Vitor ali na zona de DRS, porém não conseguiu. Parece que o DRS está sendo bem efetivo aqui nessa pista de Assen, porque os carros estão conseguindo se aproximar de forma mais efetiva dos carros que eles estão perseguindo. Porque na primeira corrida, Matheus, eu percebi que o DRS não estava sendo tão efetivo. Por mais que a reta de Hockenheim seja longa, o DRS não estava ajudando tanto os pilotos. De Assen? Na verdade, de Hockenheim, na primeira corrida, a gente teve um problema que o DRS não tá ajudando tanto. Eles abriam, porém não conseguiam fazer ultrapassagem com o DRS. Aqui, em Assen, parece lá... que sim. É, mas lá em Hockenheim, lembrando que tem a área de DRS era bem grande, porque os pilotos conseguiam alguma coisa por causa do vácuo. Com certeza. Então... Aqui a gente tá vendo que o DRS tá entrando em bastante em ação, tá fazendo os pilotos conseguirem se aproximar bem entre si. O Manuel vai tentar abrir o DRS de novo, ele que está a menos de um segundo de diferença do João Vitor para assumir essa terceira colocação. Vai ser na reta, Matheus. Abriu o DRS. José Manuel vai tentar fazer a aproximação ali do João Vitor. Porém, o carro do João Vitor está muito mais rápido que ele. Provavelmente deve ter tracionado melhor depois da curva que antecede a reta dos boxes. É Pode falar? O que é? Não, pode falar. Lembrar que o Bruno Lompa no começo de corrida tava num ritmo bem forte, porém agora ele acalmou e ficou bem atrás ali do Johans e não consegue fazer uma aproximação muito grande em relação a ele. Com isso, o avanço das Aston Martins pararam e as Audis ficaram mais tranquilas. Sossegadas.
mais sossegadas, porque no momento só tem essa briga aí acontecendo na pista. Até o momento. Com certeza. Zé Manuel ali fazendo a perseguição, porém parece que já esfriou. Igor Cruz aqui na primeira colocação com essa Audi de ponta a ponta. Parece que ele vai receber a bandeirada com o primeiro colocado. Só que, ó, Matheus Moraes está a 2 segundos de diferença, praticamente 2 segundos e meio de diferença praticamente. Já pode abrir o DRS, já vai se aproximar ali do primeiro colocado. Já faz um 26.5, quase 1 segundo de diferença ali a menos do que o Igor Cruz. Vai se aproximar, hein, Matheus? Vamos acompanhar aí. Futuramente aí, quem sabe, teremos uma briga aí pela liderança, porque tem tempo para chegar ainda. Tem tempo. Já tem tempo. Faltando agora exatas 7 voltas para se encerrar esse circuito aqui. Encerrar essa etapa em Assen, na Holanda. Matheus, 2 segundos e vem baixando. 2 segundos e vem baixando. O carro tá muito rápido. Parece que o Matheus Moraes está entregando tudo que pode. Entregando tudo que tem de ritmo e desempenho para chegar no Igor Cruz nas últimas voltas para fazer ultrapassagem. Mesmo com o carro detonado dele, ele vem com tudo aí. Com certeza, ele que se envolveu mais alguns entreveiros ali. Vem se aproximando, tá 1 minuto e meio, Matheus. Que isso? Tá comendo a pista ali. 1 segundo. É, 1 segundo.4. 1.4 segundos de diferença do Igor Cruz. Já tá podendo abrir o DRS. DRS ajuda muito a fazer a aproximação. Principalmente ali nas retas, que fazem com que o carro tenha menos arrasto. 1.3, 1.2. Vem se aproximando. Vai baixar. Olha isso, Matheus. Tá quase 1 segundo de distância. Quase 1 segundo de tempo mais rápido. 1 segundo, amigos. Que isso? Tá comendo pista. Que linda pilotagem do Matheus Moraes, meu amigo. Faltam 7 voltas pro final. Faltam 7 voltas pro final. Matheus Moraes vem se aproximando do Igor Cruz de forma impressionante. Eram 6 segundos de diferença. Já baixamos agora para quase menos de meio segundo. Matheus Moraes é o quarto colocado no campeonato. Matheus Moraes ali vai tentar fazer mais pontuações ali na primeira colocação. Será que vai ter disputa nessas últimas curvas, nessas últimas voltas? Enquanto isso, José Manuel também vai atacar o Vitor. Vai atacar o João Vitor. O pessoal tá começando a esquentar os motores aqui para poder se aproximar. Matheus Moraes começa a perder um pouco do ritmo que ele vinha impondo. Parece que ele deu uma forçada a mais. Vamos ver se o carro aguenta até o final essa forçada que ele deu. Caio Júnior, que agora acaba de ultrapassar o João Vitor Cadide. Fez a ultrapassagem e partiu de frente. Matheus Moraes, 0.8. Vai ter DRS aí na reta principal, faltando somente 6 voltas para o encerramento dessa etapa. Matheus Moraes agora com o DRS aberto, com certeza ali agora o Igor Cruz consegue equalizar mais as voltas para tentar se defender, faltando somente 5 voltas para o encerramento dessa etapa. Matheus Moraes tenta fazer, opa, Matheus, ó, 6 décimos, 6 décimos. Olha só, vocês conseguiu se aproximar 4 décimos de distância. Matheus Moraes vai fazer agora na próxima zona de DRS o ataque total em cima do Igor Cruz para poder assumir a primeira colocação. Ó, mudança no terceiro lugar. Mudança no terceiro colocado aqui. José Manuel passou e foi embora. João Vitor parece que deixou passar. Qual o problema? Não entendi. Passou direto. Também deve ter cometido algum erro ali naquela curva que é bem fechada. Provavelmente ali teve algum problema. Talvez deve ter tomado o slowdown aí. E olha o Matheus Moraes se aproximando, fazendo tudo possível para poder assumir sua primeira colocação. O Igor Cruz, que não está acostumado a ficar em primeiro, dessa vez vai ter que se defender, meu amigo. 3 décimos, Matheus. 3 décimos de diferença. Vai ter DRS. Será que teremos ultrapassagem aqui, Matheus? Esse aí é um ponto extremamente decisivo. Com certeza. É agora que eles vão se aproximar para a reta principal. Matheus Moraes grudou no menino. Já desenhou, cheirou o cangado, jogou de lado, desenhou muito bem a chincane.
Jogou de lado a equipe aqui, vai acompanhando lado a lado os carros. Que bonito ultrapassagem. Matheus Moraes tá dando show, hein? Matheus Moraes tá dando show. Opa! Aí o Igor Cruz jogou meio sujo, hein? Deu. É, jogo duro, segue a corrida. Jogo segue a corrida duro aqui. Tem que ter toque. Segue a corrida. Teve um toquezinho aqui no Matheus Moraes, mas parece que foi coisa de corrida. Olha, freada forte ali do Matheus Moraes. Tá tentando ser agressivo pra poder ganhar essa posição. Ele que vem fazendo o acompanhamento, tirou 6 segundos de distância do Igor Cruz. É a única disputa. Quer o link do Discord? É o link do Discord, vocês estão querendo? Ou é o link do mod? Porque o pessoal tá pedindo o link aí, eu acho que é o link do Discord. Pro cara poder entrar o Marcel aí. Marcel. Você que quer se inscrever na Loyalty Racing League, por favor, acesse o nosso Discord, converse com nossos organizadores, que eles vão te explicar com certeza ali muito bem como funciona a liga, como você pode se inscrever, como que você pode correr. Lembrando que a liga aqui é uma liga que muito profissional, todos os organizadores estão de parabéns, tudo sempre na hora, tudo certinho, sempre tentando resolver os problemas. Olha, a disputa que estava forte ali entre o Matheus Moraes e o Igor Cruz parece que deu uma esfriada. Matheus Moraes já vira 1 segundo mais lento do que o Igor Cruz. Faltando 3 votos para o encerramento dessa etapa aqui no circuito de Assen. Tá, vamos acompanhar que talvez aí o Matheus esteja guardando um pouquinho de equipamento para o final. E dá uma boa noite aí pro Ninja Kakashi aí que tá aparecendo aí, dizendo boa noite a todos aí, boa noite. Boa noite, Ninjão. Ele que tem um apelido parecido com o meu, né, o Ninja. Opa, ó o Matheus Moraes saindo da pista ali, tendo que voltar e aí perdeu muito tempo, né? Aí o Igor Cruz sorri, Matheus Moraes ali na tentativa de se aproximar, acaba cometendo alguns erros bobos, saindo da pista. E aí tem mais 1 segundo e meio praticamente ali para ser tirado do Igor Cruz. Faltando só 3 voltas para o encerramento e vamos fechar essa 21ª volta já partindo para a 22ª. Igor Cruz pilotando muito bem na frente, liderando o pelotão maravilhosamente bem, fazendo uma corrida bem segura, bem tranquila. Só teve um susto ali com o desempenho do Matheus Moraes, que parece que entregou tudo, Matheus. Parece que o carro dele já não tá rendendo a mesma coisa, né? É, vamos ver aí, ele abrindo DRS aí. Vamos ver como é que vai ser nessas últimas 3 voltas. Ó, e voltou, hein? Voltou 7 décimas rápido o Matheus Moraes. Parece que agora sim ele vai entregar tudo que ele tem pra poder se aproximar do Igor Cruz. Faz as curvas aí, ele faz as curvas bem fechadas aqui nesse rapim, né? Faz esse rapim bem fechadinho ali. Matheus Moraes a 1,2 segundos de diferença do Igor Cruz, que vem tentando se sagrar vencedor da primeira etapa na temporada. No caso, depois é rapidinho, depois só disponibiliza o link do Discord aí no chat, só pra quem quiser entrar depois no final da corrida. Só lembrar. Tudo bem. Tem que lembrar. Botar o link do Discord no final da corrida no chat. Aqui, ó. Vou mandar pra você. Você pode mandar pra mim, por favor? Beleza. Cadê? Só um minuto. Aí. Aí, ó. Beleza. Aí está o convite, você que quer acessar o Discord da Loyalty Racing League para poder também participar de uma temporada, poder participar de algumas corridas, alguns forfãs. Se inscreva através do link que está sendo disponibilizado no chat. Iago Lompa me mandou aqui também, agora que eu fui ver. Deixa eu mandar aqui. É. Estamos aqui na penúltima volta. O Igor Cruz não faz menção de ser ultrapassado pelo Matheus Moraes. 1,6 segundos. Faltando. Ah, tem que ser você. Você tem que ser duas você, voltas. Você que está transmitindo. Só a pessoa que está transmitindo pode mandar. Tá ok, vamos lá. Tá bom. Vou mandar agora aqui no chat, hein?
É, tá... Não, tem que ser na conta. Na conta Na da conta, Loyalty. pera aí. Tem que ser na conta da Loyalty. Tem que fazer login na conta. É, vamos lá. Ah, enquanto isso, cadê? Deixa eu ver. Enquanto isso, duas voltas aí pro final. Cruz na frente, seguido por Matheus Moraes. 1,7, montagem se mantém. Parece que agora as coisas vão se acalmando aí. A casa de Ingolstadt vai também se aquietando. Vai preparando a festa para receber o quarteto aí. O quarteto vencedor aí. Quatro carros da Aston Martin entre os primeiros colocados. Fala. Eu peço por favor ao Iago Lompa e ao Bruno, por favor. O Bruno não que tá correndo, mas o Iago, por favor, pra poder botar no chat, já que eu não tô tendo acesso ao Discord aqui. Porém, mas fiquem tranquilos que o chat vai ser o link vai ser disponibilizado para vocês. Vou, enquanto isso, narrando aqui a última volta para se encerrar essa quarta etapa aqui no circuito de Assen. Igor Cruz vem na liderança bem tranquila ali com a sua Audi. Vem de boa ali para poder ser vencedor dessa quarta etapa na Loyalty Racing League. Vem fazendo as curvas ali com tranquilidade, vem com calma. Só entregar o carro para casa. O Matheus Moraes provavelmente não vai conseguir mais tirar essa diferença de 1,8 segundos de distância. Com certeza ali o Igor Cruz, se não cometer mais erros, tem tudo para vencer essa bateria, meu amigo. Ele não venceu a primeira, mas pode vencer a segunda. E as duas Audis vêm fazendo as últimas curvas, por dentro, por fora. Vem fazendo a curva bem de raio longo ali. Igor Cruz aproximando o final da pista. vai se aproximando do final da pista. Teremos agora uma chicanezinha ali até o final. Penúltima curva agora, última reta e agora chicane. Agora chicane para se sagrar vencedor dessa bateria. Vem Igor Cruz com a sua Audi. Fez tudo certo, amigo. Fez tudo certo, mereceu. Vence a bateria, Igor Cruz. Cruz em segundo colocado, Matheus Moraes. Eles que já vão ali posicionando seus carros para a volta lenta. Terceiro colocado para José Manuel. Quarto colocado para João Vitor. Herbert Jones em quinto. Bruno Lompa, que fez uma corrida de recuperação em sexto. O Lopes chegou bem ali no Jones, mas algumas voltinhas chegava. Com certeza. E aí, Marcos Martins aqui em sétimo. Caian Não, chegou ainda Vinícius. não. Chegou ainda não. Já tô com 20 segundos de É, sim. distância, né? O Caian Vinícius chegando em oitavo. Caio Júnior em nono colocado. Fechando esse grid, João Vitor Cadide. Olha, Matheus, foi uma corrida bem emocionante aqui. Tivemos bastante ultrapassagem, tivemos toques polêmicos ali entre os pilotos. Mas foi um prazer narrar para vocês e ter os comentários também do Matheus. É isso aí. Agora a próxima corrida, sexta-feira, vai ser Dia 21 de 8. maio. É dia 21, sexta-feira. Isso aí. 9 horas. Né? 9 horas. Às 9 horas aí você fique ligado que com certeza será uma etapa maravilhosa aqui no, na Loyalty Racing League. Grande de Brands Hatch. Exatamente, circuito na Inglaterra, na Grã-Bretanha. Eu quero agradecer a vocês pela atenção. Muito obrigado a todos por terem acompanhado até o final essa etapa aqui, a quarta etapa da Loyalty Racing League. Matheus, muito obrigado pelos seus comentários, pela atenção. E é isso aí, quer deixar algum recado? Foi uma belíssima corrida. Essa pista era extremamente desafiadora. Com isso, não se esperava muito dela em questão de brigas, de ultrapassagens, mas foi um bom espetáculo. A gente fica na expectativa de Brands Hatch, que é uma pista aí sim de muitos pontos de ultrapassagem. Com O certeza. DRS ligado. É verdade. Aí sim teremos a quinta etapa da Loyalty Racing League. Eu agradeço a todos vocês. Uma boa noite. Boa noite, Matheus. Fiquem com Deus. Um abraço.